de todas as paredes nas quais pus o meu ouvido pra ouvir as histórias. Eu preferi a parede do seu coração. Eu lembro de quando a gente ficou jogado no sofá. Por onde será que você está agora? Já faz 2 meses que você te vejo. E você fez de tudo pra que eu não pudesse mais te encontrar. Eu e você sabemos que o nosso amor é do tipo que a gente não pode duvidar. Duvidar e repensar, porque vai ser fácil pra voltar e repensar se a gente duvidar. A gente é bom junto, mas é melhor se a gente estiver longe. As minhas dores são diferentes das suas. E o meu jeito de te ajudar e de melhorar te sufocou. Eu entendo, mas não concordo, porque nosso fim é do tipo que a gente não pode duvidar. Duvidar e repensar, porque vai ser fácil pra voltar e repensar se a gente duvidar. Duvidar, duvidar e repensar, porque vai ser fácil pra voltar e repensar se a gente duvidar. Duvidar, duvidar e repensar, porque vai ser fácil pra voltar e repensar se a gente duvidar. Sabemos que o nosso fim é do tipo que a gente não pode.